Então, vamos falar da nossa Parashá Metsorá. A Parashá, na verdade, como a gente explicou um pouquinho na semana passada, ela é uma continuação da Parashá Tazria. Então, a gente começou na semana passada a falar bastante sobre essa doença chamada Tzarat, que é uma doença muitas vezes confundida com uma doença física, ela é uma doença espiritual, e, na verdade, a gente vai ver uma novidade na nossa Parashá, que ela não atacava diretamente a pele da pessoa. A pele da pessoa era atacada num último estágio, e a Parashá da semana vem falar justamente sobre isso, que começava a tzarat nas paredes das casas. Se a pessoa não fizesse tshuva, a tzarat passava para as roupas, que a gente viu no finalzinho da Parashá Tazria, que ele fala sobre justamente a tzarat que atacava a roupa. E se ainda assim a pessoa não fizesse tshuva, então ia para o último estágio, que era a pele da pessoa. Então, assim a gente tem que aprender que funciona todos os sofrimentos de Hashem. Hashem, ele vai tentando, primeiro de uma maneira mais distante, de uma maneira mais suave, para ver se a gente entende, se a gente consegue pegar que tem alguma coisa errada, a gente consegue pescar no que está acontecendo, às vezes até com outras pessoas, e tentar trazer para a gente. Se isso não acontece, Hashem vai chegando cada vez mais perto, e até a pessoa, Bezrat Hashem, ele entender que ele está fazendo uma coisa errada e ele possa consertar. Então, o propósito de tudo, no fundo, Hashem quer que a gente faça tshuva, que a gente conserte, que a gente, Bezrat Hashem, abandone as transgressões e possa andar no caminho correto. Deus não quer vingança, Deus não quer prejudicar ninguém, não quer machucar ninguém. Toda a ideia que está por trás aqui dessas duas parashiot são os processos que Hashem criou para poder oferecer para as pessoas a oportunidade de fazerem tshuva, de enxergarem o que elas estão erradas e poderem consertar o erro que elas cometeram. Então, a palavra Metsorá, o nome da nossa parashá, é a pessoa que está contaminada aqui com a Tzarat. E assim começa, vai da Beira Shemel Moshe Lemor, Zot Yetorata Metzorah, Beyom Taharato. Então, começa aqui a nossa paraxá falando sobre a purificação do Metzorah, e a gente vai ver que tem lições aqui muito importantes na purificação dessa pessoa aqui, se contaminou com a Tzarat. Principalmente, a gente vai ver que é extremamente complexo todo o processo de purificação, como não existe em nenhum outro tipo de impureza. A pior impureza que a gente conhece é a impureza de morte. Alguém que entrou em contato com o corpo ou ficou no mesmo teto aonde tem um corpo, que é a tumá, o corpo de um morto é chamado avota tumá, o pai do pai da tumá. E uma pessoa que entrou em contato, ele fica avatumá, e a gente sabe que a única forma de purificação era as cinzas da vaca vermelha. Aqui, isso é fichinha perto do todo o processo difícil, um processo longo, que o Metsorá ele vai ter que passar aqui para conseguir ter a purificação. Então, isso já traz, obviamente, uma lição muito, muito forte do quão grave é essa tzarata. A gente já falou um pouquinho na semana passada, na Parashat Tazria, principalmente por que que vinha essa doença, por causa do Lashon Hará que as pessoas falavam, essa era a principal causa, mas também a gavá, quando a pessoa ela se acha melhor que os outros, embora seja um motivo por si só, mas está sempre conectado a gavá com o Lashon Hará, porque uma pessoa que é muito orgulhosa, ela se acha melhor que os outros, justamente é essa pessoa que vai estar o tempo inteiro falando Lashon Hará dos outros. Se eu sou humilde, se eu sei me colocar no meu lugar, se eu sei enxergar os meus próprios defeitos, quem sou eu para apontar os erros dos outros? Óbvio que a gente tem uma mitzvah da Torá e tem que tomar muito cuidado, que essa é uma das mitzvot que todo mundo adora cumprir, que é a mitzvah de Oreach Torhi Arhitamiterra. Realmente tem uma mitzvah da Torá de chamar atenção quando a gente vê alguém fazendo uma coisa errada. Então, a gente tem que fazer isso de coração, a gente tem que fazer isso
para que as pessoas possam melhorar, para que as pessoas possam consertar os atos dela e não como um ato de vingança, não para machucar as pessoas. A ideia dessa bronca, chamar a atenção dos outros, é por amor, para ajudar essa pessoa no processo de chegar na perfeição dela. Mas continua o passo que fala, mas que a transgressão não caia sobre você, não é uma mitzvah fácil chamar a atenção de uma outra pessoa. Só que a gente acaba se especializando em encontrar os defeitos dos outros e achar que, uau, eu sou o justiceiro, eu posso chamar a atenção de todo mundo, ajudar pessoas que estão fazendo transgressões, e a gente acaba se esquecendo da gente mesmo, dos nossos erros, e no fundo a gente não veio aqui no mundo para consertar os outros. O nosso papel principal é o nosso conserto. Se a gente também puder ajudar outras pessoas, óbvio que, senão Deus teria criado cada pessoa sozinha no seu mundo particular. Deus criou um mundo com 7, 8 bilhões de pessoas para que a gente também possa se ajudar. E uma das coisas que eu posso realmente ajudar alguém é chamar atenção quando a pessoa faz uma coisa errada, para ela poder consertar e aprender alguma coisa que talvez ela não sabia. Só que a gente não pode esquecer que o nosso principal trabalho não é procurar o defeito no outro, é Bezrat Hashem procurar os nossos próprios defeitos. Então, vamos ver aqui o processo que passa o Metsorá. Primeiro que assim, a pessoa, quando ele tem a tzaraat, ele já vai ter que passar uma vergonha. Tem algumas opiniões que esse Metsorá, ele tem que anunciar para todo mundo. Tem opiniões que a tzaraat, ela era contagiosa, então ela tem que se afastar das pessoas. Tem quem diz também que uma das coisas era que tem que usar uma máscara. Então, no Covid, se chamou muito a atenção que a pessoa tinha que ficar de quarentena, tem que usar máscaras. Era muito semelhante todo o processo aqui do Metsorá. A gente sabe que nada acontece por acaso, e óbvio que a gente tem que todo tempo fazer um Rejbon HaNefesh, parar para refletir sobre os nossos atos e tentar verificar se a gente não está de novo tropeçando demais nessa terrível transgressão que é o Lashon Hará, ou o orgulho, como a gente falou, que também, de certa maneira, tá ligado com o Lashon Hará, de se achar melhor que os outros. Quando eu acho que eu sou melhor que os outros, eu vou acabar falando mal quando eu vejo alguém fazendo uma coisa errada. E um terceiro motivo também da Tzaraat, que isso está ligado mais com a Tzaraat das casas, é o que o próprio nome já diz, Tzarut Ha'ayin. Então, Tzaraat é Tzarut Ha'ayin, o olho estreito, a pessoa, ela ser mesquinha, a pessoa ser egoísta, viver pensando só nela mesma, nas suas necessidades. Então, ele não gosta de dividir o que é dele, ele não gosta de emprestar, ele não gosta de fazer hesed. Se a gente parar para olhar na rua, é impressionante o tamanho dos carros. Quer dizer, a pessoa, ela vai normalmente sozinha para o trabalho num carro que cabe cinco, às vezes sete pessoas, e a gente acaba não fazendo hesed, não dividindo o que a gente tem. Já escutei de muitas pessoas que vão pedir carona para alguém e a pessoa responde: olha, eu posso até te dar carona, mas não todo dia, né? Você não quer todo dia. O que que muda para você? Você já está indo para o lugar, você já vai ter que ir de carro de qualquer jeito. O que que importa você emprestar um lugar no teu carro para alguém ir com você? E muitas vezes a gente acaba sendo extremamente egoísta, e Deus, ele quer mostrar o quanto isso é feio, o quanto ele se incomoda. Quando Deus, ele dá uma brachá para a gente, quando Deus me dá algum bem material, ele quer também que eu use isso para beneficiar as outras pessoas, não só para eu usar de uma maneira egoísta, e tem consequências. Olha que incrível, uma vez eu estava dando uma aula para um grupo de casais, e um dos casais chegou um pouquinho mais cedo e a gente começou a conversar sobre alguns aspectos espirituais de algo que a gente tinha falado numa aula anterior. E eu tinha falado que Deus, normalmente, ele, quando ele manda uma dificuldade, um castigo, isso é midá keneged midá. Ele faz isso medida por medida, de acordo com o erro que a gente cometeu. E a moça que estava lá, desse casal, ela falou: Arav, eu não concordo com isso, porque, por exemplo, aconteceu uma coisa agora e que não tem nenhum motivo para ter acontecido. Eu não consigo enxergar nenhum motivo midá keneged midá
que Deus me deu esse castigo. Qual que era o problema? O marido estava passando na empresa por dificuldades financeiras e a empresa ela entrou num processo, algum fornecedor processou a empresa e a justiça pegou como garantia o carro dela. O carro dela estava em nome do marido, então estava associado com a empresa e a justiça acabou pegando o carro dela como garantia. E ela ficou muito brava, falou: não tenho nada a ver com a história, por que que Deus tirou justamente o meu carro e eu só uso não uso para coisas ruins o meu carro? E ela estava meio inconformada. E eu falei para ela, falei: olha, eu não posso te responder isso, eu não sou Navi, eu não sou profeta, eu não vejo como você usa o carro todos os dias, mas uma coisa eu tenho certeza, é, Deus não faz nada errado, Deus não tem nenhuma injustiça, nenhum desvio na retidão dele. Alguma coisa tem, algum uso do teu carro, não estou falando que você usa para o mal, mas talvez você não usa para o bem, talvez você não está fazendo reset, talvez você não está ajudando pessoas com o carro da forma que você poderia ajudar. E aí, quando eu falei essa frase, a mulher ficou branca e ela falou: Rabino, você não tem ideia o que você falou agora, você falou que você não é profeta, mas você falou uma profecia agora. Ela falou: olha que incrível. Eu gosto tanto do meu carro que eu chego a ser ciumenta com o meu carro e eu não gosto de emprestar ele para ninguém, nem para o meu pai. Às vezes meu pai pede meu carro emprestado e eu invento uma desculpa que está estragado, que tem alguma coisa quebrada e eu não empresto o meu carro nem para o meu pai. E agora Deus tirou de mim o meu carro, já que eu não quis emprestar para ninguém. Então Deus tirou de mim. Quer dizer, eu não precisei fazer nenhuma profecia, mas assim funciona o mundo. Se a gente parar para olhar, me dá que me dá. Então, o que que a Parashá conta para gente? Alguém que é mesquinho, o que que acontece? Ele vai ter tzaraat na casa dele, ele vai ter manchas nas paredes da casa, ele vai ter que chamar o Cohen, para o Cohen ver como que tá, se essa mancha é tzaraat ou não é tzaraat. E o Cohen avisa: olha, a tua casa, ela ainda não foi diagnosticada e não foi decretado que ela está impura. A hora que eu decretar, tudo que tiver dentro dela vai ficar impuro. Então tem que tirar tudo da sua casa para eu poder fazer o decreto se tal não está impuro. E a pessoa tinha que colocar tudo para fora e os vizinhos vão ver. Ah, olha, tudo que você fala que não pode emprestar, que você não tem, que está quebrado, está tudo aqui na frente da tua casa. Então me dá que negue, me dá, essa pessoa é envergonhada. Então o tsaruta ain também é um dos motivos da tzaraat, a pessoa ser mesquinha, a pessoa não querer dividir as brachot que ela recebeu na vida dela. A gente vê, parece que não é uma coisa tão grave, eu só não quero dividir minhas coisas, isso é gravíssimo. A gente não está no mundo para viver sozinho. Quando Deus dá alguma coisa para a gente, não é para usar de uma maneira egoísta. Sempre que a gente pode usar os nossos bens, as nossas brachot, para também ajudar os outros, para também fazer coisas positivas, isso é uma obrigação, isso não é estou fazendo mais do que eu deveria, eu estou indo lifnim mishurat hadin, eu estou passando do. Não, isso é obrigação. Tanto que o conceito da tzedakah, tzedakah a gente traduz como caridade, mas tzedakah, a palavra tzedek é justiça. Quer dizer, a gente está fazendo justiça quando você tem um pouco a mais que o outro. Na verdade, Deus está te dando para quê? Para você dividir com ele. Não é para você usar sozinho, você usar com gastos exorbitantes, vendo o teu companheiro sem nada e você lá curtindo a vida com tudo que você tem e as outras pessoas passando dificuldades muito grandes. Óbvio que a gente também não tem que, não estamos falando que o judaísmo é socialista, então vamos dividir tudo de todo mundo. Não é essa a ideia. O judaísmo não ensina que a gente deve ser socialista, mas, ao mesmo tempo, o judaísmo ensina que tem que ter uma justiça social, que a gente tem que se importar com os outros, e aqueles que têm muito Baruch Hashem, parte do que foi dado para eles, justamente, é para fazer bondade e não para a pessoa ficar usando de maneira egoísta. Às vezes, se a pessoa usar de maneira egoísta, Deus vai tirar dessa pessoa, já que ele não está fazendo um bom uso do que Deus deu de brahá para essa pessoa. E a gente conhece muitos casos de pessoas que tinham muito e acabaram do dia para a noite perdendo tudo, de maneiras às vezes até estranhas, até difíceis de explicar como que a pessoa perdeu tudo.
E uma das explicações talvez seria que essa pessoa não está fazendo um bom uso de toda a brahá que Hashem deu para ela. Então, uma coisa muito interessante, que quando a pessoa ela ia tirar tzarat que tinha nas paredes da casa dela, muitas vezes ela encontrava um tesouro. Peraí, da onde surgia? Imagina a gente fazer uma reforma em casa. Ah, eu queria derrubar essa parede aqui. Quando derruba a parede, começa a sair de dentro da parede moedas de ouro, diamantes. Que milagre é esse que está acontecendo? Quando o povo judeu estava entrando na terra de Israel, conduzidos pelo Yoshua, então Yoshua Binun, que era o substituto, o grande aluno de Moshe Rabbeinu, que foi o seu substituto, ele está conduzindo o povo judeu, e o povo judeu vem vindo como um trator, destruindo, acabando com todos os povos da terra, conquistando a terra, aquela terra que já foi prometida para Avraham, Yitzhak e Jacó, e agora está só se consumando, que essa terra pertence ao povo judeu. Então, nessa conquista que está acontecendo, muitos povos, muitos habitantes lá da terra, desses sete povos, eles decidiram fugir. Falaram: olha, não adianta tentar lutar agora com o povo judeu, vamos embora daqui, mas vamos esconder nas paredes todas as nossas riquezas, e no dia que a gente conseguir voltar, a gente pega nossas riquezas de volta. E assim eles fizeram e esconderam nas paredes de casa, e Deus fez esse grande milagre, que quando um judeu ele tem uma mancha na parede, ele tem que, quando a mancha está se curando, o processo de cura, entre aspas, da casa, era tirar as pedras que estavam manchadas, e isso era levado para fora do acampamento, e ele vai substituir com novas pedras no lugar. Quando eles tiravam essas pedras manchadas, justamente eles encontravam aqueles tesouros que estavam lá dentro da parede. Então, aqui dá a pergunta óbvia que a gente tem quando a gente vê esse ensinamento: falou, peraí, a pessoa fez uma coisa errada, ele fez Lashon Hará, ele teve Tsaru Tain, ele não quis dividir o que é dele, e Deus está dando para ele um tesouro. Então, isso é um tapa na cara. Às vezes, a Shem, ele dá uma recompensa junto com um castigo. Deus está dando um tapa na cara do sujeito, falando: olha, você não quer dividir o que é seu? Você quer ser mesquinho? Você quer guardar? Ah, eu não sei o dia de amanhã, melhor eu guardar e não vou dividir as coisas com ninguém. De repente, na parede da tua casa tem lá uma fortuna, se encontra um tesouro na parede da tua casa. Deus está dando um tapa na cara daquele sujeito, mostrando: você está preocupado que Deus ele não vai te mandar mais? Faz bondade com o que você tem, que Deus pode te mandar da forma que ele quiser. Nas paredes da tua casa você pode encontrar um tesouro escondido. Fora isso, também, na parede da casa, olha que incrível, tem um outro tapa na cara desse sujeito, por exemplo, que falou Lashon Hará, falou mal das outras pessoas, e por isso apareceu na parede da casa dele aquelas manchas. E Deus está mostrando o seguinte: quando a gente vê a parede, a gente não consegue ver o tesouro que tem dentro dela. Você vê uma parede normal, às vezes até uma parede sem graça nenhuma, mas você não sabe que dentro dessa parede tem um grande tesouro. Olha que tapa na cara de Hashem. Por que que a gente fala mal das pessoas? Porque a gente só consegue ver as pessoas de maneira superficial. Parece que por fora essa pessoa não tem nada de bom. Se você tivesse prestado atenção, se você tivesse ido ver essa pessoa mais de perto, você ia perceber o tesouro que ela tem dentro dela, que é uma pessoa especial, todas as qualidades que essa pessoa ela tem, você ia conseguir enxergar muito mais do que só essa visão que você tem limitada de olhar a pessoa por fora e já começar a criticar ela e começar a fazer Lashon Hará. Então, aqui há uma pergunta que estão me fazendo, era o próximo ponto que eu ia tocar, Mina Shamayim. O ponto é o seguinte: uma outra resposta: por que que a pessoa, quando ela conserta a parede, ela achava um tesouro? Aonde está a justiça de Hashem? Então, já vimos, um lado é um tapa na cara de Hashem, óbvio que é uma coisa boa achar um tesouro, mas esse tesouro vem aqui com um tapa na cara: olha, você foi egoísta, você fez Lashon Hará, não soube ver o outro com o valor dele. Mas tem um outro ponto aqui que Deus ele quer mostrar para a gente: quando a pessoa ela fazia o Lashon Hará ou ela era egoísta, aparecia a primeira coisa que aparecia, mancha nas paredes. Então, como a gente falou no comecinho, começa na parede,
Se a pessoa não fez tshuva, ele sai da parede e vai para a roupa. E se mesmo assim a pessoa não faz tshuva, sai da roupa e vai para a pele. Vai chegando cada vez mais perto. Então a pessoa vai até a pessoa literalmente sentir na própria pele aqui as consequências dos seus maus atos. Se não dá na tua casa, se você não consegue através das manchas que estão na parede da sua casa, você não consegue entender a mensagem. Começa nas roupas que você veste, olha, está mais perto do teu corpo. Se mesmo assim ainda não funcionou, vai direto na pele e aí sim a pessoa, ela dificilmente vai conseguir ignorar quando a própria pele dela está manchada pela tzaraata. Então, olha que incrível. Se a pessoa, ela consertou a parede dela, significa que quando apareceu na parede, ela já fez tshuva, quer dizer, aquela mancha não saiu da parede e foi para a roupa dela. Ela já conseguiu entender o erro dela, ela já fez tshuva e agora falta consertar a parede da casa dela. É o processo final de conserto do erro dela. Ela já entendeu o erro, ela já se arrependeu do erro dela, ela já decidiu, quer dizer, dentro da tshuva, o arrependimento já está abandonar a transgressão. Já está Bezrat Hashem, Kabbalah Le'atid, eu recebo para o futuro, eu não quero voltar nunca mais a fazer coisas assim tão feias, eu não quero repetir esse erro, e essa pessoa que está arrependida, ela vai consertar a casa dela e ela vai encontrar um tesouro. Deus quer mostrar o quanto ele ama a pessoa que faz tshuva. É, acontece da gente errar, acontece, mas conserta depois. A pessoa que caiu faz tshuva, a pessoa que está afastada do judaísmo se conecta de novo, vai para perto de Hashem e Deus ele mostra como ele ama a pessoa que estava afastado, mas ela soube assumir o erro dela e Baruch Hashem soube consertar e agora Deus está recompensando ela. Então, é uma maneira de Deus mostrar o quanto ele ama a tshuva. Errar, todo mundo pode errar, a grandeza é a gente, Bezrat Hashem, conseguir, depois do erro, levantar a cabeça e Bezrat Hashem conseguir consertar. Um dos pontos aqui interessantes, a gente começou a aula falando que tinha um processo um pouco longo e um processo complexo aqui, que não tem nenhum outro tipo de impureza, a não ser na impureza da Tzaraat, o Metzorá, ele fica num nível de impureza que ele precisa, para consertar, trazer uma série de coisas, uma série de elementos, e cada elemento aqui tem um significado único e especial, e a gente vai ver cada um deles. E depois disso, ele tem que aspergir o sangue do corban dele, ele tem que raspar os pelos do corpo, ele tem que ir na mikve, tem que mergulhar as roupas na mikve também, tem que trazer um corban hatat, é um corban de transgressão, pela transgressão que ele fez, que causou nele essa tzaraat, e tem que trazer também, entre os elementos que ele vai trazer dois pássaros. Isso não é um corban, esses pássaros não são corbanot, são dois pássaros. Ele vai trazer um pouco da casca de um cedro, que é uma árvore muito grande e muito forte. Ele vai trazer o tolat shani, que é uma lã tingida de vermelho, que é obtido esmagando aqui um pequeno vermezinho, que ele traz essa tintura vermelha, e ele vai trazer esopo. Esopo é um arbusto muito pequeno, parece que está escrito no Midrash, que é o menor de todos os tipos de arbusto. Então, esopo é das fábulas, né? O esopo é o nome dessa planta. Tudo isso vai ser trazido aqui. Esse isopo, tem que lembrar que ele está conectado. Óbvio que não tem coincidência, a nossa paraxá está conectada com a próxima festa de Pêssah. O isopo justamente foi usado para mergulhar no sangue do Corban Pêssah e a gente pintar as mezuzot da casa, né? Os batentes das portas da casa. Justamente foi esse isopo que juntos, se você pega vários ramos desse isopo, isso vira como se fosse um pincel, e isso foi usado para pintar os batentes da casa, e aqui vai ser usado para purificar, para voltar de novo a pessoa poder viver em sociedade e voltar para o convívio junto com
às outras pessoas. Então, vamos tentar entender aqui alguns aspectos de todo esse processo de purificação. Um deles é a pessoa, ele tem que mergulhar na mikve. Então, por que que justamente tem o conceito aqui de mergulhar na mikve? O que que a mikve ela representa dentro de todo o nosso processo aqui de purificação, de limpeza? Então, olha que incrível. Está escrito que quando uma pessoa ela faz uma transgressão, em geral, se a pessoa obviamente está conectado com valores morais, com valores espirituais, a tendência é a pessoa ficar mal, a pessoa ela se arrepender imediatamente. Como que eu fiz uma coisa dessa? Às vezes a pessoa teve um desejo, às vezes a pessoa estava cego por qualquer outro motivo e ela não consegue enxergar o quão grave é o que ela vai fazer. Quando passa, quer dizer, a pessoa já saciou o desejo dela, cai, a pessoa cai na real do grande erro que ela fez. E normalmente, pessoas de boa índole, quando elas caem na real do grande erro que elas cometeram, elas desabam psicologicamente, elas entram num nível de tristeza muito grande e que, lo aleino, podem até mesmo beirar um pouquinho da pessoa. Ela está numa tristeza tão profunda que meio que ela se entrega, começa a entrar num nível de depressão. E isso é perigosíssimo. Os nossos sábios falam que se uma transgressão tem um conceito que haverá, gorer et haverá. Uma transgressão, ela puxa uma outra transgressão. Quando a gente faz um erro, isso acaba atraindo outro erro, e assim, às vezes, um erro pequeno, ele vai se transformando numa bola de neve até virar uma grande transgressão. Então, esse é um conceito espiritual e que a gente tem que tomar muito cuidado quando faz um erro, que isso vai te abrir as portas para outro erro. Mas nossos sábios falam que pior do que isso é a tristeza, porque se uma transgressão abre a porta para outra transgressão, a tristeza abre a porta para todas as transgressões, e lá além, a gente sabe, uma pessoa deprimida, uma pessoa muito triste, ela está exposta a fazer qualquer tipo de besteira que o ser humano, quando ele perde um pouco do equilíbrio dele, lá além, ele pode chegar. Então, um dos exemplos que a gente tem na Torá, um exemplo um pouco forte aqui, que a gente tinha duas irmãs, Orpá e Rut. Elas eram duas princesas de Moab e elas eram noras de uma mulher iudia chamada Naomi. A Naomi tinha ido com a família dela morar em Moab numa época de pobreza, uma época de fome do povo judeu. Eles saíram de Eretz Israel, foram morar em Moab. Os filhos de Naomi acabaram se casando com essas duas princesas. O marido de Naomi, o Elimelech, acabou falecendo. Os dois filhos de Naomi também acabaram falecendo. E a Naomi decidiu que não tem mais motivo para ela estar longe de casa. Ela começa a voltar para Eretz Israel. E as duas noras falam: a gente quer ir junto com você. A gente quer também ficar junto com você. E ela tenta tirar essa ideia da cabeça das noras: não, vão embora daqui. Eu já estou velha, não tenho mais filhos para dar para vocês. Se casarem, vão viver a vida de vocês. Vocês são princesas, vai voltar lá para o palácio de vocês, em vez de ficar com uma velha como eu, uma velha pobre. E assim ela tentou convencer tanto a Ruth quanto a Orpá, as duas princesas lá de Moab, a voltarem para casa. A Orpá, num primeiro momento, insistiu: eu quero ir com você, mas quando a Naomi falou: volta para casa, volta para o palácio, ela falou: tá bom, se insiste tanto, eu vou embora. E ela voltou para casa. A Ruth, ela continuou insistindo e continuou insistindo. Quanto mais a Naomi tentava convencer a Ruth de voltar para casa, mais a Ruth falava que ela está decidida, que ela vai junto. O teu Deus vai ser o meu Deus, o teu povo é o meu povo. Eu vou até o final junto com você. A gente vai ser enterrada juntas. Eu não vou largar a mão de estar perto de você, não abro mão dessa proximidade e eu quero estar conectada com o teu Deus e com o teu povo. Então, nossos sábios falam que nesse momento, a Ruth, ela recebeu Ol Malchut Shamayim, ela recebeu o jugo dos céus, ela recebeu sobre si o cumprimento das Tariag, das 613 mitzvot da Torá. Quer dizer, esse é o momento do Giur, da conversão de Ruth para o judaísmo. Então, o que que acontece? A gente sabe o final da história. A Orpá,
Ela está escrito que na noite que ela voltou para casa, ela cometeu transgressões terríveis. Ela passou a noite com mais de 100 homens. Parece histórias modernas hoje em dia, que pessoas querendo bater recordes. Quantas pessoas conseguem passar numa única noite? Está escrito que numa única noite ela esteve com mais de 100 homens, justamente na noite que ela voltou para casa. Então a grande pergunta é: Dirut, o que que saiu? David HaMelech, Bezrat Hashem, em breve o Mashiach é descendente de Dirut, Atzadiká. Orpah estava praticamente no mesmo nível de Dirut. Até aquele momento ela ainda insistiu: não, eu também quero ir com você. Mas depois que a Naomi falou: não, não, volta para casa, ela voltou, e naquela noite ela afundou num nível tão baixo. Como pode ser? Fala o Rav Chaim Shmulevitz, ela se entregou para a tristeza. No momento que ela parou para pensar: o que que eu fiz? Eu fui embora, eu me afastei de Naomi, eu abri mão da santidade, eu abri mão de uma vida com valores para voltar aqui para esse povo imoral, para esse povo sem valores nenhum. Ela entrou em depressão, ela ficou tão mal que ela abriu todas as portas para o Yetzer Hará. E infelizmente, quem saiu de Orpá? O Goliato, Golias, o famoso inimigo do povo judeu, que fazia parte do povo dos Plishtim, e que começou publicamente a blasfemar contra Deus, a falar muito feio sobre o povo judeu e sobre Deus, e acabou sendo morto por David HaMelech, que é o descendente de Irut. Olha a diferença dos descendentes, a escolha que Irut fez e a escolha que Orpah fez. Então, quando a pessoa está muito triste, ela se abre para todo tipo de Yetzer Hará. Qual é a forma da gente não cair nisso? A Torá dá para a gente essa possibilidade da mikve. Então, os nossos sábios falam que a mikve é como se fosse uma briarra da chá. A pessoa, quando ela mergulha na mikve, ela sai como se fosse uma nova criatura que acabou de ser criada. O Sefer HaChinuch, ele fala que quando o ser humano foi o mundo antes da criação do ser humano, ele estava completamente coberto de água, e depois Deus separou a parte seca e a parte das águas. Mas originalmente o mundo inteiro era só repleto de água, e Deus, ele quer que quando a pessoa fez um erro, isso remete ao erro de Adam Arishon, o erro do primeiro homem, primeiro ser humano que veio aqui para o mundo. Então a gente tenta voltar para antes do erro de Adam Arishon, como o mundo é todo de água. Isso a gente tenta recriar num ambiente pequeno, dentro de uma mikve. Quando a pessoa mergulha lá, é como se ele estivesse voltando para antes do erro de Adam Arishon, porque dessa maneira a pessoa, Bezrat Hashem, ela vai se sentir renovada. Então, assim, a Halachá ensina que para uma mikve ela ser kshera, ela tem que ter um volume mínimo de 40 CA. CA é um volume que é trazido na Torá, que é mais ou menos o volume do corpo de uma pessoa, esses 40 CA. Então a pessoa tem que mergulhar nessa mikve com 40 CA. O número 40, ele justamente representa a renovação. Foram os 40 dias do dilúvio, foram os 40 dias de Moshe Rabbeinu lá no Har Sinai. Sempre que aparece o número 40, alguma coisa está sendo renovada. O que está sendo renovada na mikve? A pessoa está se renovando. Eu fiz um erro, mas esse erro não me define. Eu não sou esse erro. Eu sou muito maior que isso. Eu vou levantar e eu vou consertar o meu erro. Então, isso que a mikve representa no processo de purificação da pessoa: ela fez um erro grave, ela fez Lashon Hará, ou ela foi egoísta, ou ela teve aqui um orgulho de se achar melhor que os outros. Mas se ela de verdade fizer tshuva e se arrepender, ela pode aprender com o erro dela para chegar agora mais alto. Não é motivo para a pessoa se entregar para a tristeza, para a depressão. Levanta a cabeça e recomeça agora o teu crescimento espiritual. Por isso que os nossos sábios falam que Sheva Yipol Tzadik Vekam, o tzadik ele cai 7 vezes, mas ele sempre se levanta, e a queda deixa ele mais forte. A queda mostra justamente que ele precisa se resguardar de certas coisas, e se ele aprender com o erro dele, ele vai se levantar ainda mais forte. Agora, se ele aprendeu com o erro dele, esse tipo de erro ele não vai cair mais.
Ele sai do erro uma pessoa melhor, uma pessoa mais preparada para os desafios da vida. E a gente acabou de ver como Deus, ele demonstra que ele ama a pessoa que faz chuvá, que ele enxerga o erro dele e agora ele veio consertar. Vamos mais um ponto aqui que vale a pena só chamar atenção. A gente falou que é trazido dois passarinhos. Um passarinho vai ser sacrificado aqui, vai ser morto, e o outro passarinho vai ser mergulhado no sangue do passarinho morto e vai ser solto para ele voar. O que que um passarinho ele representa? O passarinho, ele está sempre piando, está sempre mexendo a boca. A Torá está ensinando para a gente, toma cuidado, a gente fala o tempo inteiro, é o nosso cli, o nosso utensílio de comunicação com as pessoas. A gente tem que tomar muito cuidado para não falar coisas erradas, para não falar lashonará, para não desestimular as pessoas. Deus deu para a gente o dom da fala, justamente para a gente criar coisas boas, para ajudar, para incentivar. Se a gente faz o um mau uso da fala, é como esse passarinho que está mexendo a boca sem parar. Usar a boca sem a cabeça estar conectada, sem a gente pensar nas consequências de cada fala, eu estou falando para quê? Será que eu estou falando para ajudar? Será que eu estou falando para estimular? Mesmo a bronca que a gente falou no comecinho da aula, por que que você está dando a bronca? Simplesmente porque te incomoda e você está tendo uma reação visceral? Você está tendo uma reação simplesmente porque você está incomodado e você grita com alguém? Não é essa mitzvah da Torá. A mitzvah da Torá é dar uma bronca com a cabeça no lugar, sabendo o que você está fazendo por amor ao outro. Então, tudo isso é o bom uso da nossa fala, como a gente pode falar de uma maneira construtiva para ajudar, para realmente transformar o outro numa pessoa melhor. Aquele que está o tempo inteiro mexendo a boca, sem parar para pensar como um passarinho, essa pessoa certamente vai tropeçar bastante no Lashon Hará. Existe uma diferença, inclusive, na Lahá, assim o Hafetz Chaim traz nos livros dele de Shmirat HaLashon, que é completamente diferente. Alguém que de vez em quando ele tropeça em Lashon Hará, Deus nos livre, é grave de qualquer jeito. Lashon Hará é uma transgressão muito grave e causou a destruição do nosso segundo Beit HaMikdash. Quer dizer, com isso já dá para ver um pouquinho da gravidade do Lashon Hará, mas é óbvio, acontece em Tzadik Ba'aretz, Asher Yaseh Tov Velo Yehretah, não tem nenhum tzadik do mundo que só faz coisa boa e nunca erra. Acontece nas melhores famílias, a gente acaba errando, a gente acaba tropeçando, lo aleino, mas é uma coisa ocasional. Existe uma outra categoria que são chamados Balei Lashon Hará. São as pessoas que não têm freio na boca, são as pessoas que falam Lashon Hará a torto e a direito. Sempre que você escuta a pessoa falando, ela está falando mal de alguém, ela olha tudo de uma maneira negativa, só sabe apontar os defeitos, os erros dos outros. Esse Baal Lashon Hará, essa pessoa é muito mais grave. Quer dizer, alguém que é um Baal Lashon Hará é uma pessoa que está se entregando, é como um escravo que vira para o dono e fala: olha, eu faço o que você me pede, mas tem uma coisa que eu não estou nem aí e eu não vou fazer. A Torá chama isso de mumar bedavar errado. Uma pessoa que é rebelde em uma coisa da Torá, isso já é suficientemente grave, como escravo que vira para o dono e fala: não vou fazer, isso eu não quero fazer. Então, Baal Lashon Hará tem aqui uma categoria muito mais grave e a gente tem que tomar cuidado. Então, tem muita gente, não sei se isso é costume brasileiro, se no mundo inteiro, mas aqui no Brasil inventaram o Bli Lashon Hará. A pessoa começa a frase dela falando: olha, sem Lashon Hará, mas sempre que a pessoa começa, isso é uma regra, podem anotar como uma regra, sempre que a pessoa começa a frase, olha, é sem Lashon Hará, mas certeza que vai vir Lashon Hará e dos grandes. Então, se prepara quando já escutar uma introdução dessa, já saiba que vai vir Lashon Hará. E a pessoa faz isso para quê? Porque é a pior situação que uma pessoa pode ter na vida. Ela está fazendo a transgressão, mas ela vive como se ela não está fazendo nada de errado. Já que antes do Lashon Hará, ela falou Bli Lashon Hará, então ela acha que não tem problema, ele não fez Lashon Hará, porque ele avisou que é Bli Lashon Hará, é sem Lashon Hará, mas temos que saber que é muito grave e as consequências, olha só, a pessoa tem que trazer
esse passarinho que a gente já falou, os dois pássaros representam a pessoa que não fecha a boca. Não tem nenhum problema falar muito, tem problema falar muito sem pensar. Só usa a boca se você tem para que falar. Então, tem aquelas conversas de elevador, a gente encontra alguém no elevador e a pessoa começa a falar: ai, tá frio, né? Pois é. É, você viu que vai chover? É, vai chover. Se não tem o que falar, fica em silêncio, a gente não tem obrigação nenhuma de ficar falando. Então, se não é para falar alguma coisa que pode contribuir, alguma coisa positiva, a gente não tem nenhum problema de ficar com a boca fechada. Não tem nenhuma transgressão da Torá da gente ficar com a boca fechada. Então, a gente tem que até, num dos vídeos, no vídeo da Parashá da semana passada, estou aproveitando até para responder. Alguém me fez uma pergunta técnica, mas que se a gente não estudar, é impossível a gente não fazer Lashon Hará. Então, a pessoa me fez uma pergunta interessante. A gente falou bastante na aula passada, a gravidade do Lashon Hará e o quanto isso destrói o Beit HaMikdash, pode destruir vidas, pode causar danos, psicológicos, financeiros, pode destruir um casamento, pode acabar com a vida de uma pessoa em todas as áreas. Então, é muito grave. Mas tem exceções, tem situações onde a gente sim poderia falar mal de uma pessoa. Então, a pergunta que me fizeram é: se eu sei que um funcionário que está procurando emprego na loja de um amigo, esse funcionário não tem um bom caráter, é uma pessoa que eu já sei que ele roubou num outro emprego, eu sei que ele é encrenqueiro, eu sei que é uma pessoa preguiçosa que não vai trabalhar, e toda a minha intenção é resguardar essa pessoa de sofrer um dano. Esse meu amigo, eu não quero que ele sofra danos. Eu posso contar ou não posso contar? Então, de novo, tem que estudar para saber se pode ou se não pode. A única maneira da gente falar sem preocupação é conhecendo as halachot, conhecendo as leis do que pode e o que não pode. Então, o Hafetz Chaim fala que para poder falar alguma coisa negativa, existem condições. Então, no livro dele, ele traz sete condições para uma pessoa poder falar alguma coisa negativa sobre o seu companheiro. Primeiro, a gente tem que ter visto o fato e não ter escutado de outras pessoas. Então, muitas vezes, eu escutei do fulano que escutou do ciclano, que escutou do Beltrano, que esse cara roubava. Espera aí, quem falou que foi isso mesmo? Tem até aquele ditado: quem conta um conto aumenta um ponto. A gente sabe como funciona na nossa geração das fake news. Então, a gente não pode confiar que o fulano falou, que escutou do ciclano. Não, ou você sabe em primeira pessoa, você viu o fato acontecendo e não escutou isso dos outros, senão é proibido. Segundo, a gente não pode nunca decidir imediatamente que uma coisa foi errada. Espera aí, você analisou tudo, será que não tem pela Halakhá alguma permissão da pessoa ter feito isso? Vamos dar um exemplo: você viu uma pessoa saindo de uma. De um, ele entrou numa loja e ele saiu com o produto sem pagar. Ó, ladrão, eu vi ele. Ele foi lá, ele pegou o produto, guardou no bolso e foi embora. Peraí, você checou com a pessoa? Talvez ele tenha uma conta, ele tenha um combinado com o dono da loja, que ele pega os produtos e no final do mês ele paga tudo. Como você já decidiu que ele está roubando a loja? Então, tem que tomar também cuidado se não tem nada que pode esclarecer a situação. Que o ato da pessoa que parecia uma transgressão, na verdade, tem uma permissão da Lahá para o que ele fez. Terceira condição: sempre que é possível conversar diretamente com o transgressor para resolver o problema. Vamos dar um exemplo: a pessoa roubou alguma coisa do outro e eu tenho a permissão de avisar para a pessoa que foi roubada: olha, fica esperto, o cara te roubou, eu vi ele te roubando. Mas talvez eu possa resolver o problema sem fazer um Lashon Hará. Como que eu posso resolver? Indo direto no ladrão. Eu conheço o ladrão e eu posso falar para ele: olha, eu queria te falar uma coisa, eu vi você pegando dinheiro do caixa, então, por favor, eu não gostaria de ter que contar para o dono da loja, eu gostaria que você devolvesse e a gente encerra o problema. Então, quer dizer, se a gente pode terminar com o problema sem precisar fazer o Lashon Hará, óbvio que é proibido a gente fazer o Lashon Hará. Outro ponto: a gente tem que ter certeza
que mesmo que você chegou a uma conclusão que é necessário contar o que aconteceu para os outros, a gente tem que tomar muito cuidado para não aumentar uma vírgula do que realmente aconteceu. Então, quer dizer, você viu a pessoa roubando alguma coisa. Você não precisa contar também que você escutou de alguém que numa outra empresa, isso você não tem certeza, isso você escutou de alguém. Você conta o que você viu. Eu vi ele te roubando, ele pegando o dinheiro do caixa e ponto. Não acrescenta mais nada. Ah, eu acho que ele também não é. Peraí, você acha? Então não fala. Se você só acha alguma coisa, isso não é alahá. Quinto ponto, a gente tem que ter intenção de estar contando para trazer um benefício. Por exemplo, para evitar que alguém sofra um dano. Ou para que uma pessoa, alguém quer, por exemplo, Shidduchim, é uma área que muitas pessoas vêm pedir informações. Será que pode, para poder casar, eu posso pedir informações? Óbvio que a gente pode pedir informações, mas tem que tomar cuidado que quando eu estou dando a informação, eu tenho que ter certeza que é para beneficiar alguém e não para simplesmente fazer mal. Ah, eu não gosto da pessoa, já vou aproveitar para detonar com essa pessoa para ver se ele perde o emprego. Óbvio que isso é proibido, isso tem ódio aqui que está misturado, isso obviamente é proibido. Olha só, se a gente pode chegar nesse benefício, sexto ponto, se eu posso chegar no benefício que eu quero sem precisar contar o que aconteceu para outra pessoa. Óbvio que também é proibido contar. Eu posso. A pessoa ele fez alguma coisa errada e eu posso consertar esse erro da pessoa sem que o outro fique sabendo que a pessoa fez isso errado. Então é proibido contar. Se toda a ideia é ajudar a evitar um dano e eu posso fazer isso sem fazer Lashon Hará, é proibido a gente contar. E o último ponto, isso às vezes é muito difícil de calcular, por isso. Que o Rafa Israel fala que é muito, muito, muito difícil ter uma situação que a gente pode falar as coisas e que certeza não é Lashon Hará. Ele fala que o dano que você vai causar para a pessoa não pode ser maior que o dano que o Beit Din, o tribunal, causaria para a pessoa. Não dano, o que a pessoa vai ter que pagar. Por exemplo, vamos voltar para o caso que alguém roubou. Então, eu vi a pessoa roubando. Se essa pessoa fosse pega pelo Beit Din, pelo tribunal, o que que o Beit Din vai decretar para essa pessoa? Tem que devolver o objeto roubado ou do valor do dinheiro do que foi roubado. Então, isso é a aplicação da justiça através do Beit Din. Mas se eu sei que, por exemplo, eu vou contar para a pessoa que foi roubada, olha, eu vi o fulano te roubando e eu sei que essa pessoa é extremamente violenta. E ela não vai só cobrar o dinheiro de volta. Ela vai bater na pessoa, vai botar fogo na casa da pessoa e vai quebrar todo o carro da pessoa. É proibido contar para essa pessoa. Por quê? Porque o dano que você vai causar é muito maior do que o Beit Din ele decretaria para essa pessoa. O Beit Din vai decretar a devolução do dinheiro. Se passar uma vírgula disso, já seria proibido. Então. As pessoas perguntam, ah, então se a pessoa é nervosa, eu não posso contar para ela? Não, não pode. Ninguém mandou ser nervoso, descontrolado, perdeu a permissão que as pessoas poderiam te contar. As pessoas não vão poder mais te contar porque você é uma pessoa descontrolada. Então, essas são as sete condições para poder falar algo negativo de uma outra pessoa. Tem que estudar, Shmirat HaLashon, não tem jeito. O Rav Etz Chaim, ele fala o seguinte. Um shohet, alguém que faz ritá, que faz o abate kasher, existem centenas de leis que a pessoa tem que saber. A pessoa não pode, no meio das ritá, ele está lá matando o boi, ele não pode ficar na dúvida: peraí, será que tem que cortar por aqui? Olha uma situação específica, ai, será que é kasher, não é kasher? Ele tem que saber de cabeça todas as halachot. Então ele tem que estudar o tempo inteiro e sempre ele tem que saber de cabeça todas as leis de shritá. Então, fala o Rav Etz Chaim, a mesma coisa a gente tem que aplicar aqui no Shmirat HaLashon, no Lashon Hará, a gente fala o tempo todo. Então, tem que saber as leis, tem que saber o que que pode e o que que não pode, em que circunstâncias, sobre quem a gente pode falar e sobre quem não pode falar. Principalmente, talvez,
Não é a única condição, mas a condição talvez mais importante, a gente tem que falar se tiver toele, se é para ajudar, se for para beneficiar, se é para uma coisa construtiva. Se tiver ódio envolvido, certeza que já não pode, porque já não é para construir, é para destruir, é para fazer mal para os outros. Não é para isso que Deus deu para a gente o dom da fala. Então, olha quantos detalhes, quanta coisa tem que trazer e trazer todos esses objetos. O cedro é uma árvore muito grande e forte. O isopo, ao contrário, é um arbusto muito pequenininho. E o tolachani é feito com vermezinho. Você acha que você é grande como um cedro, que você pode falar mal dos outros, você pode apontar todos os erros dos outros? Você já parou para olhar para você mesmo? Se você é do tamanho de um isopo, pelo menos, ou ainda está no tamanho de um verme, e você se acha que você pode falar mal de todo mundo, você é melhor que todo mundo? Então, a Torá está dando um tapa na pessoa, um choque de realidade. Para pensar na sua vida, nos seus erros, nos seus defeitos, ao invés de passar o tempo inteiro procurando o erro dos outros, gasta o teu tempo, aproveita o teu tempo para você se consertar, para você se melhorar, se ter uma oportunidade de cumprir a mitzvah, de apontar um erro de alguém por amor, para ajudar a pessoa, óbvio que a gente tem que fazer, mas não é o principal da nossa vida. O principal da nossa vida é a gente procurar os nossos erros, o que que a gente precisa consertar e, Bezrat Hashem, tentar chegar sempre na perfeição dos nossos atos. Shabbat Shalom!